Bom dia, tudo bem por aí? Tô aqui na minha rotina, já fiz meu café e tomando meu remedinho de... Isso aqui na verdade era para ter tomado antes do café, não sei o que aconteceu hoje que eu esqueci. Levotiroxina que eu tomo para tireoide, eu já tenho uns 15 anos, mais ou menos, que eu descobri por acaso, tá gente, que a minha tireoide estava parada. E muita gente às vezes tem esse problema e não sabe, porque um dos sintomas é a pessoa sentir sono, ficar com a unha fraca, engordar muito, né? E eu, na época, não tinha acontecido nada disso, eu não tinha engordado. A minha unha sempre foi fraca a vida inteira, assim, ela quebra com facilidade, então nada de anormal. Eu, por acaso, eu só queria parar de menstruar, porque eu sempre achei chato pra caramba aquilo, né? Aí eu falei, ah, vou ficar um tempo sem menstruar. Então fui na médica e ela passou injeção, né, pra tomar durante... para tomar, e ela fazia efeito de 3 meses para parar a menstruação. Só que a minha não parou, continuou vindo alguma coisinha e estava me incomodando muito. Voltei na médica e ela suspeitou. Aí eu fui, fiz os exames todos de hormônio e a minha tireoide estava parada. Eu não sei como que eu não tinha engordado tanto assim, igual ela falou. Eu não tinha engordado nada, na verdade. Estava no meu peso normal. E a minha tireoide tinha parado de funcionar. Aí eu fui obrigada a tomar esse remédio, então de vez em quando eu vou na médica e eu tô tomando a de 100. Eu comecei com 50, aí tem que ir fazendo os exames, vendo como que estão as taxas, para ver se aumenta, se diminui. Já tomei até de 150, e aí só que tava muito além, né? Os hormônios já tinham baixado demais, aí eu voltei pro 100. E já tem já uns 6 anos que eu tô tomando a levotiroxina de 100. E é isso, em jejum, todos os dias você tem que tomar esse remedinho. Então depois que eu comecei a tomar isso, assim, a minha rotina não mudou nada, tá? Que às vezes as pessoas engordam muito e falam que, ah, porque eu tenho problema na tireoide. Mas isso é desculpa, tá? Porque se você ficar tomando o remédio direitinho, igual eu tomo, não tem problema nenhum, não engorda. Pelo contrário, quando eu fico sem comer um pouco assim, umas 2 semanas, comendo pouco, eu já emagreço. Então, isso aí é... Mas as pessoas dão uma desculpinha, né? Quando estão engordando muito, que é o problema da tireoide. Não é, tá? Eu tenho isso há mais de 15 anos. E eu não engordei nada por conta disso. Porque eu tomo remédio direitinho e fica tudo controlado. E é isso. Rotina. Então, aí eu tô tomando também o... Eu comprei isso aqui, a chia e linhaça, né? Eu deixo aqui também pra lembrar sempre, porque na gaveta eu esqueço. Agora isso aqui tem um probleminha, não sei como que vocês fazem aí, porque eles falam que tem que ser trituradinho para fazer efeito. Se a gente compra ele já triturado, eles falam que não faz muito efeito, tem que triturar na hora. E vou te falar que você usar o liquidificador para triturar isso aqui todas as vezes que você for usar, não tem como, é um saco. Então assim, eu fico mastigando assim mesmo e tomando água ao mesmo tempo, para não bater no liquidificador, que eu acho que dá muito trabalho. A chia não é mais fácil, né? Tomar. Agora isso aqui, pra tomar assim inteirinho, gente, é tão mais fácil, mas os especialistas dizem que não faz muito efeito. Queria uma dica aí, como que vocês fazem? Eu tô fazendo assim, tá? Comendo e tomando água. Eu não sei como que vocês fazem aí. Qual a dica? Bom, é isso. Já tomei minha vitamina, meus remedinhos, agora vou ter que dar retoque na raiz do meu cabelo. Lavar esse cabelo que já tem uns 4 dias e os branquinhos já estão aparecendo, que é uma beleza. O branquinho vem com força total, ainda mais cabelo muito preto assim como o meu. E é isso, vou pintar o cabelo, dar uma lavadinha e já volto aí. Olha, acabei de lavar meu cabelo, que eu dei retoque na raiz. E sempre que eu faço isso fica manchada a testa com a tinta, né? Aí eu sempre coloco hidratante, mas sempre mancha. Aí hoje eu tive a ideia de colocar azeite. Você sabe que resolveu? Quase não manchou a testa. Gente, que... Ó, que tocinho, né? Azeite eu achei mais eficiente do que hidratante. Hoje eu não vou secar meu cabelo com secador, não, tá? Tá cedo ainda. Vou ver se ele seca naturalmente, porque mais tarde eu vou dar uma saidinha. Vou lá na C&A ver umas coisas, vou na CVC também. E hoje eu não tô afim de colocar secador, não, pra não maltratar muito o cabelo, né? Às vezes eu coloco porque ele abaixa um pouquinho o volume, né? Mas sem secador eu gosto também que fica mais encaracolado, que eu também gosto. Aí eu vou deixar ele assim, meio natural, vamos ver. Vamos ver daqui a pouco como que vai ficar na hora de eu sair, se eu vou precisar usar um pouquinho de secador. Mas é isso, gente. Estamos na luta.
Pegando sol, gente. Pegando sol. Aproveitando o sol da varanda. Oh, que solzinho gostoso. Que solzinho gostoso é esse? Hein? Que sol gostoso. Hein, Lidana? Sol gostoso. Então, voltei com o cabelinho seco. Tá vendo? Não usei secador, ele secou naturalmente e tá com volume encaracolado do jeito que eu gosto. Não tá aquela coisa exagerada, mas tá com volumezinho que eu gosto. E agora eu vou lá na C&A pesquisar umas coisinhas, umas roupas. Tô precisando comprar lingerie, na verdade. Sutiã, essas coisas assim, sabe? Faz tempo que eu não compro e pela internet não tem como comprar isso, né? Você tem que experimentar. Que às vezes o sutiã dá aqueles probleminhas, né? Que às vezes dá no bojo, mas ele fica apertado nas costas ou largo demais. Sempre acontece alguma coisa assim. Então, lingerie é um negócio complicadinho e não tem como comprar pela internet. Tem que ir na loja. E lá tem umas coisinhas tão bonitinhas, né? Eu adoro. Adoro a C&A e a Marisa também para comprar lingerie é muito bom. Tem muitas roupas bonitinhas lá, assim. E é isso. Vou lá dar uma pesquisada e no finalzinho comer uma porcaria que ninguém de ferro, né? Comer um hambúrguer. E é isso, hoje bateu vontade de comer uma porcaria. Quando bate essa vontade, não tem jeito, né? A gente tem que ir lá. E é isso, gente. Eu vou mostrando algumas coisas pra vocês lá. Valeu? Então, estou aqui no estacionamento do shopping de Macaé e vou ver umas coisas aqui, depois eu vou ali na C&C. É ali mesmo, C&C, gente, olha só. É só atravessar a rua. Olha, a C&C. Viu? Tudo pertinho. Deixa eu acertar aqui. Tá tudo bem pertinho, só atravessar a rua. Aí vou ver, vou bater perna aqui pra ver se eu acho alguma coisa interessante. Aí eu vou mostrar pra vocês lá no provador. Olha que gracinha esse tênis, gente. Achei uma lindeza. Acho que eu vou experimentar o 36. Vamos ver aqui. 38. Nossa, é que só tem tamanho grande? 37. 36. Vou experimentar esse. Gente, gostei desse tênisinho aqui, tá? Vou ver se eu acho 36 ou 37. Fica mais confortável 37, né? Eu acho que é melhor 37. Ó,
Os pijaminhas estão lindos, gente. Só não estão muito barato, né? 130 um pijaminha. 129. Nossa, tá caro, hein? R$23,00, tá no preço bom isso aqui. R$49,99, né? R$50,00, olha, mas é bem legal o sutiã, né? Bem reforçado. Gostei dessa blusinha. Eu vou pegar G, que tô a fim de comprar uma blusinha bem larga. Que legal a camisetinha. Deixa eu ver se ela. Não, P não dá, tem que ser. Tem que ser G também, que eu tô afim de coisa lá. Eu uso M, mas eu tô afim de comprar G pra ficar mais à vontade. Olha, vi essa calça, olha, achei ela bem legal. Bolsinho, olha. Eu peguei 38 e mesmo assim achei que ela ficou um pouquinho folgadinha, mas. Eu tô também na onda de não pegar muita coisa muito apertada, então tá ótimo. Agora esse blazer, gente, olha que interessante, a manga dele já é feita assim, olha, de propósito. Dá a sensação que a gente já deu aquela encolhidinha, que todo mundo sempre faz isso, né? Preto, tudo bem, né? Uma cor que eu goste. Eu achei ele com caimento tão legal e eu adoro blazer pra usar com bermudinha. Eu vou tirar essa calça, vou colocar a bermudinha pra ver como que vai ficar. Eu gostei muito do caimento dele, olha, não repuxa nada no braço. Gente, ficou muito bom assim a cor. Mas eu queria outra cor. Na verdade, eu tava com vontade de comprar branco, né? Mas eu acho que ele tá até com preço bom, porque só tinha ele também nessa cor. Eu vou colocar a bermudinha agora, vamos ver como vai ficar. Gente, essa calça aqui. Eu achei ela maravilhosa aqui. É 40, olha, ficou certinho, hein? Com essa basiquinha preta. Eu achei que ficou uma graça. Mas olha, isso aqui no joelho, eu não consigo usar, gente. Eu gosto daqueles rasgadinhos, sabe? Que fica assim, aquelas coisinhas. Mas aparecendo o joelho inteiro, olha que coisa bizarra. Parece que tem uma parte lá embaixo e aqui é uma bermuda, sabe? Nossa, não consigo, não consigo. Eu tenho que procurar uma outra que seja igual essa aqui que eu gostei dessa. Ficou bem à vontade, bem altinha, sabe? Eu adorei. Ficou muito legal aqui. Mas com esse negócio aqui, olha, não vai rolar. Não vai. Eu adorei. Eu adorei essa blusinha, essa basiquinha pretinha, ficou uma graça. Mas não vai rolar isso aqui, gente. Uma pena. Vou procurar outra. Gente, olha essa blusinha. Eu achei ela linda. É tipo um tricôzinho, olha. Olha de pertinho. Nossa, muito bonitinha. Pode botar aqui por fora. Por dentro também fica legal. Essa calça eu também gostei, mas tô na dúvida se eu levo. Vamos ver, né? A blusinha eu gostei muito. Olha, essa bermudinha ficou uma graça, mas achei que ela ficou muito larga aqui. Eu tive que apertar bastante aqui, ó, pra poder apertar na cintura. Eu acho que eu tinha que pegar 38, mas ela é tão bonitinha, né? Eu achei ela uma graça. Combinou com essa blusa aqui também de tricôzinho. Olha que gracinha. Eu peguei a G. É, a G. Mas ficou legal, ficou larguinha. Eu achei que super combinou esse caque da bermuda com essa blusinha. Achei que ficou uma combinação perfeita. Muito lindo.
aqui eu queria comprar também. Será que tá 14 esse? Olha que lindinho. Eu vou levar esse aqui. Qual que é mais bonito? O jogo americano. Eu gostei mais desse. Vamos pegar então. Esse não tem já isso? 6 desses. Bom, gente, vou mostrar para vocês agora o que eu comprei. Eu tava descansando, fui jantar, tomar banho, porque eu cheguei acabada. Andei muito, fiquei muito, muito cansada. E agora que eu vou mostrar para vocês. Eu comprei esse aqui, olha, passei lá na C&C. Na verdade, só comprei isso aqui, olha. Joguinho americano. Olha só que coisa mais linda, isso não é a minha cara, esse azul. Ele tava mais ou menos... Eu não sei se é R$12,90 ou R$13,00, porque eu já arranquei os preços e agora eu esqueci. Mas é por aí, é uns R$13,00. Eu comprei 6. Olha só que coisa mais linda que é isso. Lindo, lindo, lindo. Aí, passei lá na C&A. Ó. E comprei essas coisinhas aqui. Deixa eu ver. Olha esse tênis. Olha que coisa mais fofinha, gente. Olha o precinho dele. R$99,99. Não é R$100, tá? Eu achei ele mais fofinho. Eu comprei um número a mais, porque o meu número é 36. E pra não machucar o pé, porque ele é fininho aqui, olha. Aí eu comprei um número a mais, que aí não vai correr risco de machucar o dedinho. Tem gente fazendo barulho na cozinha. Eles não querem... Eles não querem ser mostrados, mas daqui a pouco, olha, vou botar aí. Eles ficam com medo de aparecer. Aí sim, eu comprei esse tênis. Aí eu comprei essas meinhas aqui, olha. 3 pares. Essa aqui foi barata, olha. 3 pares por R$15. Bem baratinha, né? E comprei esse outro kit aqui também de 3 pares. Olha que fofinha essa, gente. Olha que coisa mais lindinha. Essa aqui foi R$25. 3 pares também. Aí comprei... Essa pretinha básica aqui, olha que gracinha. Ela é básica, mas ela tem uma manguinha tão diferente, bonitinha, olha só. Que dá pra usar pra academia também, olha. Essa foi R$39,99. Tá com preço razoável. Aí, essa camisetinha aqui, olha que bonitinha, essa letrinha colorida. Né, eu achei uma graça. Que também dá pra usar pra academia, dá pra usar pra qualquer coisa aqui. Ela foi... R$25,99. Foi baratinha essa, né? Era bonitinha. Kit de 2 calcinhas por R$36, se eu não me engano. Essa aqui. Aí, fui na Renner. E comprei também essa blusinha. Olha que lindinha. Olha o detalhe do botão, que coisa mais gostosinha. Fofa, né? Mas ela não achei ela tão barata não, gente. Ela foi R$59,99, olha. Porque ela é daquela malha bem fininha. Mas é branquinha que eu amo, né? Eu sempre que tenho branquinha, eu sempre gosto mais. Eu adoro essa corzinha. E ela é muito fofinha. Aí, vi essa aqui também, ó. Isso aqui eu não sei se a gente fala tricô, se fala malha. Eu sei que é aquele material assim que dá aquela esticada assim, bem grossa. Olha que gracinha que é essa blusa. Essa gola V, olha, bem decotada, vermelhinho, que faz tempo que eu não compro nada vermelho pra mim. Eu tô começando a gostar um pouquinho de vermelho de novo. E ela foi mais cara um pouquinho, olha, R$79,99. Mas ela é uma lindeza, olha. Amei. Então é isso.
Essas foram as pequenas comprinhas de hoje. Tá bom, meu povo? Espero que vocês tenham gostado de passar essa tarde comigo. E até o próximo vídeo.